Pronto, hoje é dia 6 de março de 2024, bem-vindo, quem, quem está connosco aqui na sala, bem-vindo, seja bem-vinda, e quem estiver a ouvir pela internet também, parabéns, conseguiu nos descobrir, já por isso merece um prémio. Uh, o, o Gustavo uh, vai, vai aqui ler para nós do resumo, pronto, e a gente depois vai, vai pegar o livro e continuar a ler. Vai ler. Bora. 4, sincronia comparada. Só se mostra por comparações o que é a sincronia. A ah, sincrônico como projeção de um corpo sobre um plano, tal como numa representação de planos, onde toda projeção depende diretamente do corpo projetado e, no entanto, difere dele. O mesmo se passa com a linguística, só que nela a relação é entre a realidade histórica, o corpo projetado, e um estado de língua, sua projeção no momento dado. B. Um estado de jogo de xadrez como um estado da língua. No xadrez, o respectivo valor das peças depende da sua posição sobre o tabuleiro, enquanto na língua cada termo tem o seu valor por sua oposição com todos os outros termos. C. A regra do jogo de xadrez como os princípios constantes da semiologia. O sistema não é jamais senão momentâneo, variando de posição em posição. No xadrez, os valores dependem também e, sobretudo, de uma convenção imutável, a regra do jogo. Já na língua, dependem dos princípios constantes da semiologia. 4.1 Diacronia comparada. se mostra por comparações o que se testemunha como diacronia: a movimento das peças no xadrez como alteração no estado da língua. Tal como cada jogada de xadrez não movimenta senão uma só peça. Também, na língua, as alterações não se dão senão sobre os elementos isolados. B. O impacto de cada jogada como alteração dos valores no subsequente estado da língua. No xadrez, cada jogada impacta todo o sistema, alterando os valores em jogo. Assim, tal como cada jogada pode revolucionar o conjunto da partida, o mesmo acontece para a língua, onde cada alteração impacta os valores do estado subsequente. C. Cada jogada, como cada estado de equilíbrio da língua. No xadrez, o, descola... o deslocamento de uma peça é um fato absolutamente distinto do equilíbrio precedente e do equilíbrio subsequente. Quanto à jogada em si, ela não pertence a qualquer desses dois estados. Só os estados contas. contam. O mesmo se passa com a língua. Deixa-me fazer aqui este comentário, que jogo possa ser útil, um, para o Gustavo, por exemplo. Uh, tu consegues pegar aí o que está a ser dito uh, neste, no C, não é? O, só os estados contam. Eu vou dar o um exemplo. Imagina quando tu vês naqueles sites de jogar xadrez, não é? é ou até no, no, nos jornais, ou pelo menos antes, antigamente os jornais tinham isso. Tinham assim tipo momentos de xadrez que o cara podia resolver, não é? Tu chegaste a ver isso. Então, como é que tu podes ver um momento do jogo se tu não sabes a história do jogo? Pois é. Porque na sincronia é só isso que importa. E na língua também. Deu para pegar a relação? A história é bonitinha. Se tu souberes como é que o cara chegou para chegar ali àquela posição que o tabuleiro está a apresentar, tudo bem, não é? Vamos dizer, tens uma boa história para contar. Mas tu sem a história operas do mesmo jeito. E eu até faço esta brincadeira ou esta relação que. Há ah, aquele cara, sabe, então tá o pessoal a jogar lá no parque, estão todos a jogar, está muito... assim, tipo, uma, uma, uma galera à volta e estão dois caras a jogar. E nisso chega aquele curioso, olha assim o jogo de fora e diz assim, epá, como ali o bispo? E eu... Pois é, era a jogada certa. Como é que o cara conseguiu? Pronto, é isso, porque o cara não precisa da história para alterar o estado. Fez sentido assim? Fez, fez. É, tenho opiniões a respeito, mas pouco importa. <laughs> mas fez também, bastante né? sentido. Sim. Não, pronto, é isso, é isso é o que importa. Até então, opinião é bom. Tomar, então, câmbio. Valeu. 4.2. Sincronia e diacronia comparadas. Socir mostra numa comparação como se distinguem sincronia e diacronia. Qualquer posição das peças durante o jogo de xadrez como distinção radical do diacrônico e do sincrônico. Numa partida de xadrez, toda e qualquer posição dada tem por caráter singular o estar livre de vínculos com as posições anteriores. É totalmente indiferente que ali se tenha chegado por uma via ou por outra. Na prática, Precisando de descrever essa posição, é perfeitamente inútil recordar o que aconteceu 10 segundos antes. O mesmo para a língua. A fala, o correspondente da jogada, não opera jamais senão sobre um estado da língua. E tal como no xadrez, as mudanças que intervêm entre os estados não têm neles mesmos qualquer lugar. Olha aí, Gustavo, tu há pouco disseste minhas opiniões. E aqui, ficou mais claro como se o seu representante... Não, não, não é, não é que não tenha ficado claro, né? Eu tenho opiniões sobre essa própria, essa própria escolha do Socio, né? E ela é só lastreada apenas no meu interesse com a linguística, mas, mas com a tá? Qual escolha? Já agora? Não, eu tenho sei. opiniões a respeito de desse recorte, é, vamos colocar assim, né? A, de modo absoluto, como uma como uma primazia, né, da importância da, da sincronia e uma irrelevância quase que da diacronia e tal. Não, mas isso não foge. é isso. É porque são são dois eixos metodológicos. Pensa só assim. É, é eu acho que eu quero, eu quero Sim. usar, eu quero não, eu tô usar tá ligado, uma... tá ligado. Deixa-me tentar fazer aqui contigo, não né? Porque eu ao mesmo tempo estou também a pensar, não é? Estou a pensar em alta voz. Então são dois eixos, ok? Se tu, vamos dizer, eu agora estou neste eixo. Ok? Eu estou a ver assim. Porque eu estou assim nele. É? Estou neste eixo. Mas se eu estiver neste eixo, eu estou assim. Porque eu estou a ver as coisas de outro jeito. É uma perspectiva. É apenas só isso. É o objeto. Está aqui no meio. Rodas de um lado ou do outro. Queres trabalhar da história? Trabalha. Queres trabalhar a... o Estado? Trabalha. Agora, o que determina? Eu sou deixa isso bem claro e tu podes comprovar, tu, tu tens acesso à língua, tu sabes falar, não é a história, não é, não é mesmo, é. não é ser em absoluto, sabes? É quando tu constatas, como constatas que não podes voar. Eu, eu não tenho essa ilusão, Gustavo. Eu não tenho... Ah, sim, porque a gravidade se pode questionar, <laughs> ah, tá, pode-se, podes, podes, tu podes questionar tudo. O que é certo é que o cara não tem como voar, não é? E tu vês isso na língua acontecer, na língua o cara chega, acabou por vir tudo ter nascido, chegou depois. Houve uma palavra qualquer, atira. Às vezes é um som, não importa, foi como ouviu. O aus, que eu dei daquele meu exemplo. A palavra já estava a transformar em aus. Era o auge, já estava a transformar em aus. E já tinha um significado bem, bem, bem até de mercado. Estava a acontecer e eu vi isso a acontecer à minha frente. Claro, há coisas que ficam, há coisas que não. Razões. Passo lá a saber <laughs> calhou eu, eu eu pronto Gustavo diz-me tu e agora depois desta minha deste meu pensar alto como é que chega aí ah, chegou chegou claro e a gente já conversou assim acho que você já dispôs assim né dessas coisas e tal eu não não era questão de dúvida assim, né, dessa, dessa própria, é dessa própria de... noção dessas metodologias da e tal. Socorro, né? É, sim. <laughs> então, eu... é o que eu falei, que eu tenho eu tenho eu tenho cá opiniões a respeito disso, né? Tô dando uma de, dando umas coisinhas e tal. Mas é, é aquela, o... aquilo né? pouco importa. Queres ver o nível do meu fandom? Ah, em relação a partilhar aí, Olha o meu nível de fandom do do Posso partilhar? Querem ouvir? Eu tenho um nível de fandom. E eu agora estou a começar a deixar crescer um bigode como do Sassurro. O pessoal vai dizer é do Nietzsche. Eu, não, é do Sassurro. Meu, aquela foto do cara tem um esti... é, meu eu, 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 quando for um intelectual, eu quero ser como o Sassurro. Você já virou aquela foto famosa dele? Deixem-me mostrar. Eu vou tentar achar, mas... O Gustavo, deixa aí, este aí é a, a, a onda enquanto eu fico aqui a procurar. Porra. Porra. O que será que... O <laughs> que, que você dará? Bom, eu, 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 quando você procura, eu só vou partilhar um livro de um. Esqueci o nome do. acho que é Frederick Jameson, se eu não me engano. Comecei muito recente esses dias aí, chama The Prison House of Language. Uh. É... <laughs> Não. Aí ele vai falar sobre o, o estruturalismo e o, o, o estruturalismo russo. Assim, tal. Olha aí, não calhou. Olha aí. Olha. olha a pinta do cara. <laughs> meu. Como é que o cara não quer ser. O, o cara, não sei, ele acho que foi. Isto foi fotografado um pouco antes dele morrer. O cara tem 50 aí e eu, caramba. O cara tem uma, tem uma pinta. Eu gosto daquele bigode. E claro, eu lembrei-me do bigode do Nietzsche. Mas <laughs> agora é o bigode sussurriado. Pronto, olha, eu volto oh, ao Falando em Bigode, tem uma das capas de um um journal assim, que não é um journal totalmente com pegada acadêmica, mas eles chamavam pensadores muito importantes e tal, chama Semiotext. Semiotexte aí com o e entre parênteses no final, que eles fizeram um, uma imagem que é uma edição só sobre o Nietzsche. E aí a, a capa são quatro imagens do bigode onde o bigode vaso quadrado assim é muito legal aquela capa Mano, eu vou procurar depois bata, pra mandar. É. vou mandar vou mandar vou hum. mandar olha Gustavo mas e o próximo este é o último da, da série Cadê? então vamos lá limitações da comparação com o xadrez apesar das proximidades você é. reconhece a comparação com o xadrez falha num ponto crucial Enquanto o jogador de xadrez tem a intenção de operar o deslocamento e exercer uma ação sobre o sistema, a língua não premedita nada. A rigor, no jogo da língua, as peças se deslocam espontânea, espontânea e fortuitamente. Se propõe uma alternativa. Para que a partida de xadrez fosse, em tudo, semelhante ao jogo da língua, seria necessário supor um jogador inconsciente ou ininteligente. In -inteligente. Assim alterada, a comparação se torna ainda mais instrutiva. Ao assumir este jogador imotivado, se percebe a absoluta necessidade linguística de distinguir as duas ordens de fenômenos. Olha aqui, deixa só. O imotivado vai remeter aqui. Estas ressalvas. O termo significa apenas que o signo é imotivado. Ele é arbitrário na sua relação com o significado, com o qual não tem nenhum vínculo natural. Não é ditado pela realidade. Pronto, então a gente agora volta aqui. Ups! Deixa eu ver se eu, eu fazer isto. Aqui. Eu acho um pouco exagerado isso, não, não ser ditado pela realidade, né? Porque a, a, o social é, é real, né? E a língua tem isso daí. Mas bom, vamos continuar aqui. <laughs> é... tudo bem, tudo bem. Não, tudo bem. É... Hum. So, Socir clarifica. Era esse? É, vou voltar. Assim alterada, a comparação se torna ainda mais instrutiva. Ao sumir este jogador imotivado, se percebe a absoluta necessidade linguística de distinguir as duas ordens de fenômenos. Só se clarifica, pois se na versão motivada do jogo, os fatos diacrônicos já são irredutíveis ao sistema sincrônico que os condiciona, mas ainda o serão quando uma força cega e, portanto, imotivada, opõe esses mesmos fatos à organização de um sistema de signos. Massa. E aí, queres comentar? Um, eu, eu quero deixar bem, olha eu, eu vou já, desculpa, eu quero, motivado. E motivado, não confundir-te e a necessidade dos, não é? de, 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 de se ver essas duas ordens. A, a, o Saussure tinha, tinha os, quando ensinou a, a, lá os alunos dele, os alunos aprenderam assim que aquilo era uma necessidade metodológica. Eles explicam isso numa nota e explicam muito bem. Eu vejo que qualquer fazer ontologia de métodos, Meu, esqueçam isso. Não é, não é boa ideia, é o que eu posso dizer. Manter as duas ordens, para mim, é ótimo, porque clarifica. Deixa, dá lucidez. Se assim posso dizer, é. Dá muita lucidez. E aí, vocês querem comentar alguma coisa antes da gente passar para o para o senhor, propriamente dito? Bom dia, gente. Oh, salut, ah. Salut. Ah. salut, monsieur. Salut, monsieur. Uh. Tem, tem uma coisa que me ocorreu aqui agora. É, que é assim: a, a, cada movimento do xadrez na, no, na figura Jorge, de. Só, o teu som está assim, muito metálico. É, porque eu, tô na, eu, tô, eu não estou no computador, não, eu estou na. É, okay, massa. Só Está muito ruim? É, tá, faz muito. Dá hum. para entender, dá para entender. Pode, pode é, Dá para entender, veja, eu, veja. O, dá pra entender. Vou aproximar o me, melhor assim. Acho que sim, sim. sim. massa me ocorreu aqui uma ideia que é a seguinte é... A, a diacronia está no movimento de cada peça né? a sincronia está ali no, na, naquela naquele, naquela apresentação da, das peças num determinado momento se é a sincronia a diacronia é quando você muda uma peça né? agora veja esse, esse jogador que muda uma peça não é nenhum dos indivíduos que falam a língua. Vocês estão me ouvindo, né? já Estamos sim. É, não é nenhum, é, só, é todo, todos os falantes ao mesmo tempo que fazem modificam a, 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 a posição da peça. Cada movimento é, um, é uma modificação diacrônica. Certo? Então não tem esse, esse, esse comentário aí que você leu. Não, é, tem um, eu acho que tem um problema nele, porque é, não existe um jogador individual jogando a partida. Quem joga a partida são todos os falantes de um determinado idioma, né? Entende? Então eles ele fazem faz uma modificação é, em conjunto da, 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 do, da língua. né? Entende o que eu quero dizer? Então, uhum. por isso que essa, essa figura do, do intenção ou não intenção de um jogador é, tal e qual não, não, não existe muito não, né? Porque justamente they, they não, não existe esse, esse jogador, não tem ninguém, nenhum falante que modifique só por, por si mesmo, sozinho, o Ui. estado de uma língua. Entende o que eu quero dizer? Uhum. É, esse seria e, a fala, né, esse seria a parola. Sim, tu, tudo bem, mas assim, você imagina, tá ali, você chega e você vê o... o, o você, você chega, né, que é um pesquisador, chega num parque, tem duas pessoas jogando o xadrez, certo? É. Aí você olha, pra, aí, aí eles estão esperando uma, uma, uma jogada, uma, vai ter uma jogada ali, certo? Aí você olha e você analisa, pá, certo? Agora imagine o jogador levanta a mão e, e move um peão, no jogo de xadrez do parque, você está vendo o jogador. O jogador tem uma intenção, etc. Entende? Mas na língua não é um jogador, é uma comunidade inteira que faz a modificação. É por isso que não tem essa intenção, por isso que é fortuito, por isso que é contingente. Entende o que eu quero dizer? Eu estou tentando, mas eu não acho. Deixa eu sim, é tudo conciso. Né? Tu, tu entender? Sim. E estou acompanhando. Porque o a figura, a, a, a metáfora aqui, a alegoria, né? Uma alegoria de, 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 de Socio com, com xadrez. E pode dizer, pode dizer ele metáfora. não, tá com... não metáfora? Ele... é metáfora. É metáfora. Ele não está tá pensando no, no, num jogador individual. Ele está pensando comunidade falante. Entende? Uhum. Uhum. Então, por isso que, por isso que não tem uma intenção. A palavra, aqui seria coletividade. Coletividade, pronto. Coletividade, um, né? Que que que, que, que utiliza a, a uma determinada uhum. língua em determinado momento. É isso, é isso. Então a, a língua se modifica, uhum. mas não por pela ação de um jogador é, qualquer. Claro. Se modifica pela coletividade inteira. Então é a coletividade inteira que está jogando, entende? É, essa é a figura Sim. de, de em Socio, que eu acho que que é diferente da da, da, da figura do xadrez em Wittgenstein por exemplo né? entende o que eu quero dizer isso. E, <laughs> eu acho que eu, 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 é, eu, isso me ocorreu agora sabe porque a diacronia não é nenhum jogador em, em, em particular modifica nada uhum. que modifica a coletividade inteira falante de um determinado, determinado uhum. Uhum. É e a motivação eu gosto é uma palavra. Errado, eu... eu gosto. Digo, eu, Jorge, eu gosto... De... E eu gosto da palavra motivado, porque não é essa coisa de intenção. E motivado, é. com... escolha a palavra, e motivado, contingente, fortuito. Não, porque sei, justamente pera, pera. Não, é. tem, não tem esse jogador que está tá pensando Isso. Em, em algum, com a intenção qualquer de ganhar, de qualquer coisa. Não, não importa. Isso. Que tem uma intenção, que tem uma, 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 uma. Sei lá. Entende o que eu quero dizer. Parece, então essa ser? figura, essa figura do, do da diacronia, ela acontece. Cada movimento significa uma mudança uhum. geral na, na na estrutura, né? Assim, você modifica uma peça, aquela aquela coisa da rede. Você modifica uma peça e pela modificação da posição de uma peça, você modifica o valor daquela peça. É isso, é isso. E isso causa uma, uma uma reverberação na rede inteira, né? O jogo se modifica. É? sim isso como mas essa modificação não é foi. feita por nenhum falante individual nem nenhum isso. é por isso que é imotivada não nenhum falante está pensando numa modificação assim assado é a a coletividade inteira que faz o jogo entende o que quer dizer sim. então é por isso que a esse comentário eu acho que você é um comentário que você trouxe de alguém né uhum. essa coisa do do, da, do do jogador individual não não tem a figura do jogador individual aqui certo? Ah não, mas espera eu estava a fazer eu próprio fiz um paralelo. Eu fiz o paralelo do paralelo. Ah, você, então, sim, isso. É, é, é isso que eu estou falando, não? Então essa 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 observação ela não não não, não faz muito sentido porque o, o que o Sosu está pensando não é um jogador específico. Por exemplo, eu não estou fazendo diacronia com você. Nós, nós não estamos jogando o jogo de xadrez. A figura de a figura de socio não é isso aqui que a gente está fazendo. A figura de Socio é, é para ele traçar uma relação entre sincronia e diacronia. Isso, Só isso. Entende? sincronia é um estado da língua. Diacronia é uma modificação qualquer em qualquer um dos dos elementos que compõem a, a, a língua uma evolução como e, como ele descreve né? evolução é um é, é evolução um termo ruim né mas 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 é uma, é uma modificação uma modificação que acontece essa modificação não é feita por nenhum indivíduo especial é feito por uhum. uma coletividade que fala a língua entendeu que quero dizer? sim sim então a, essa, essa observação não, não uhum. o, o, o que o que estava tentando procurar não é esse, esse indivíduo, indivíduo jogador, ele não está falando disso, não. <laughs> nem é. eu, espera, nem eu, eu tô só estou só a dizer. O método do é. é tão bom, que eu sem saber, de repente, olho para um, um jogo de xadrez, imaginado, claro, a acontecer, e vejo uma situação que encaixa bem no que ele está a dizer. A situação é que encaixa no que ele está a dizer. Eu fico assim, caramba, bate tão certo. Não é, porque a modificação na sincronia não está. Não tem de estar vinculada à diacronia. Não tem. O cara não sabia o significado da palavra, joga a palavra num, num, num certo contexto com outro valor e de repente, puf. pronto, aí tem. Agora, claro, não é o jogador individual. São muitas forças a operar. Eu não as quero contar. Doutor, já a garantia. Mas, mas eu consigo ver que tem esse lado de arbitrariedade que é bem semelhante. Da mesma maneira que eu não estou não, não assim tipo no volante, uh, mais ainda, não é? O, o todo da massa falante. nem eu, eu, nem eu, estou a ser honesto. Se há alguma coisa, eu agora aos 50, é que começo a sentir que começo a ter o carro na mão. Digo, oh, agora, agora já consigo manobrar melhor este grande carro de língua que a gente herda. Poxa, mas o teu exemplo é bom. Deu de, de, para conjugar. Eu estou contigo, claro. E foi muito bom estares a lembrar que é a coletividade, não é? É imotivado por isso porque não há não há lá ninguém, nenhum jogador em particular é a comunidade como um todo não é deu de, de, funcionou assim hum. sim é isso aí é isso aí é, eu, olha você pode é a minha maneira de dizer você pode ser por exemplo, mais simples foi só isso que eu fiz uh, pronto tu vamos agora botar o texto Jorge. Ah, bem haja, mas já um grande, antes de começar por estares a ler em francês e a partilhar a tua experiência connosco. Tá bom? Ah, grato. Parlez. Só um minutinho, eu vou entrar aqui no, no computador só um minuto. Sim, de boa. A gente espera. Uh, Ou oh, Gustavo, agora deixa-me checar. Uh, como é que tu estás, agora depois destes comentários? Uh... No mesmo lugar, cara. <laughs> a, minha... a resposta é, a, a resposta é, é sintaticamente perfeita, mas <laughs> semanticamente é, é tão boa. Semanticamente é tão rica. É, é da, não, mas é, é falando aferidamente tudo que vocês estão falando em cima. Eu assim, né? eu, tô sentindo momento, eu, eu vou contigo agora. Eu sinto é um afeto, é um afeto diferente, como se fosse um. É muito diferente, porque você está você tá no fã clube. Eu não, eu, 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 é, é, é tipo eu, eu, isso. Mas é um fã clube, que o cara nem esquece, tem que ficar vinculado. Eu adoro isso. Eu, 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 eu sou do fã clube, vou deixar o bigode crescer. O fã clube tem as Vou deixar o bigode crescer <laughs> É o nome do fã-clube Vou deixar o bigode legal. crescer Nesse clube O cara não tem sequer a ficar no clube Haja jogador linguista Não É muito legal É que no social o cara, o cara Entra e fica munido Da ferramenta, não do clube <laughs> não é? é o que a gente teve a ver é, é só porque talvez o comentário... Não, é, eu não sei o, o, a impressão talvez do que você está tendo de dica. Aplicas, da minha. Aplica-se isso à astrologia e tu vais ver o quão o quão é inteligente. O quê? Aplicar o quê? O método. Como que seria um paralelo disso daí? Você acha, acha que o Socir está abrangendo a totalidade da semiologia, da linguística, de todas as coisas? Total, isso. Ele é, é, daí eu continuar a referência, sim. É isso. É, não se aplica na astrologia nem de longe isso daí, cara. Não é isso, beleza. Mas arrisca, arrisca. Mas, acho que o facto de dizer isso assim, parece que tu já estás a misturar os dois eixos. Só isso. Aparece as misturas de Não, Não, eu não sei porque você está achando que eu não consegui assim, assimilar bem o que o, que, que o Socio quer dizer quando ele fala de diacronia ou sincronia é um método aí. ou essas coisas. Vou ver. Assim? Ou vou ver? Assim? É, não, já está claro. Já está claro isso. Já faz uns dias, já faz umas semanas já, né? Era só o, o comentário de que lendo... Né? Aqui ele e lendo outras coisas né? e outras paradas. E é, a, minha, a minha abordagem, né? o meu vamos colocar assim: né? o meu campo angular para a linguística, para a semiótica, para a semiologia, para essas coisas tem, tem outro prisma. Que por enquanto o Socir, ele. Algumas coisas que me interessam ele joga descanteio, ele dá muita luz em algumas coisas que eu falo, tá, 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 óbvio pra caralho, beleza. Tipo, sabe, dilata demais algumas coisas. É só percepção de uma coisa e não tô abaixando ele de nível de qualquer outra coisa. É só, assim, sei lá, bem, bem pé no chão mesmo, e trazendo um paralelo, né? Em cima do que você trouxe da astrologia e tal, eu. Com uma formação em comunicação, de ter lido algumas coisas na faculdade, está lendo umas outras paradas, tenho cá, né? Visões e opiniões, onde eu falo, pô, legal, né? Lembrando ali do que eu vi do Jacobson, do Percy, né, dos outros caras, eles trazem várias outras paradas que eu acho bem massa. Mas bom, a gente estava aí enrolando enquanto o Jorge migrava pro PC. Pega aí, Jorge, vai lá. Olha, não enrolei nada, eu gostei e valeu muito. Gustavo, fico feliz, fico feliz. Do jeito que for, olha, mesmo que seja para ficar contrariado, ainda bem, ainda bem que estás aqui também. Olha, vou passar <laughs> então, é, então não é, poxa, então, ainda bem que isto pode discordar, Jorge. Uh, uh, merci bien. pardon Vou me escutar lá, há para de souci. Merveille, Merveille uh, Ok, donc le paragraphe 5. Les deux linguistiques opposées dans leur méthode et leurs principes Ok. La entre. Donc, il est en train de dire que sont deux linguistiques, a diacrônica et a sincrônica. Il ne peut pas ni nenhuma des deux pour cima la autre, il se separer. Comme le maître ou des sociaux nous a L'opposition entre le diachronique et le synchronique éclate sur tous les points. Par exemple, pour commencer par l'effet le plus apparent, ils n'ont pas une égale importance. Sur ce point, il est évident que l'aspect synchronique prime l'autre. Ah, as donné un puisque pour la masse parlante, il est la vraie et la seule réalité à décider. Il en est de même pour les linguistes. S'il se place dans la perspective diachronique, ce n'est plus la langue qui aperçoit, mais une série d'événements qui la modifient. On affirme souvent que rien n'est plus important que de connaître la genèse d'un état donné. C'est vrai dans un certain sens. Les conditions qui ont formé cet état nous éclairent sur sa véritable nature et nous gardent de certaines illusions. Voir page 121. Mais cela prouve justement que la diachronie n'a pas sa fin en elle-même. On peut dire d'elle ce qu'on a dit du journalisme. Elle mène à toute, à toute la condition qu'on en sorte. Les méthodes de chaque ordre diffèrent aussi, et de, et de deux manières. La A, la, la synchronie, ne connaît qu'une perspective, celle des sujets parlants. Et toute sa méthode consiste à recueillir leurs témoignages. Pour savoir dans, dans quelle mesure une chose est une réalité, il, faudra, il suffira de rechercher dans quelle mesure elle existe pour la conscience des sujets. La linguistique diachronique, au contraire, doit distinguer deux perspectives. L'une perspective qui suit le cours du temps et l'autre rétrospective qui la, le remonte. D'où un dédoublement de la méthode dont il sera question dans la cinquième partie. B, deux manières. C'était la première. La deuxième manière. B, une seconde différence découle des limites du champ comme race chacune des deux disciplines. L'étude synchronique n'a pas pour objet tout ce, tout ce qui est simultané, mais seulement l'ensemble des faits correspondant à chaque langue. Dans la mesure où cela sera nécessaire, la séparation ira jusqu'au dialecte et au sous-dialecte. Au fond, le terme de synchronique n'est pas assez précis et devrait être remplacé par ce lit un peu long, et est vrai, de idiosynchronique. Au contraire, la linguistique diachronique non seulement ne nécessite pas, mais repousse une semblable spécialisation. Les termes qu'elle considère n'appartiennent pas forcément à une même langue. Comparer l'indo-européen est le grec est-il, l'allemandiste, le français est c'est justement la succession de faits, d'effets diachroniques, leur multiplication spatiale qui crée la diversité des idiomes. Ah, pour justifier un rapprochement entre deux formes, il suffit qu'elles aient entre elles un lien historique, si indirect soit-il. Ces oppositions ne sont pas les plus frappantes ni les plus profondes. L'antinomie radicale entre le fait évolutif et le fait statique a pour conséquence que toutes les notions relatives à l'un ou à l'autre sont dans la même mesure irréductibles entre elles. N'importe laquelle de ces notions peut servir à démontrer cette vérité. C'est ainsi que le phénomène synchronique n'a rien de commun avec le diachronique. L'un est un rapport entre éléments simultanés, l'autre, la substitution d'un élément à un autre dans le temps, en événement. Nous verrons aussi, page 150, que les identités diachroniques en C et synchroniques sont deux choses très différentes. Historiquement, la négation pas est identique au, au substantif pas, tandis que... Que na la do judício dos irmãos são perfeitamente distantes. Deixa eu só explicar essa coisa aqui do, do par, porque ele, ele, você diz em francês é, je ne fais pas, né, eu não faço. E você sabe que pa também é passo, né? então a, a negação veio disso, eu não eu faço, eu não faço passo. Certo? Je ne fais pas, eu não faço passo. E esse par de passo virou o um complemento da negação, né? é, não sei se vocês sabem essa história. Juju não mange Você não faz nenhum movimento. não sabia? Lá. Agora já entendi. Olha, eu... os franceses são bons a achar expressões. Ah, é tão bonito. Essa é. que tu acabaste de é tão linda. Eu não dou, eu não é. dou passo, eu não dou passo, não dou passo, não é. dou passo, é. não, não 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 como passo. <laughs> É. Boa. boa. Só que o pá, o, pá, o pá desaparece quando tem uma palavra de, de valor negativo, de, sabe, de sentido negativo. Né? Hum. Je ne mange jamais. Pronto, ele, ele desapareceu, né, o pá. Justamente né? hum. por porque eu não, eu não como nunca. Eu nunca você não um, um come. Né? Eu acho que nesse sentido. Que, boa. Valeu. <laughs> Ces constatations se feraient pour nous faire comprendre la nécessité de ne pas comprendre les deux points de vue. Mais nulle part, elles ne se manifestent plus évidemment que dans la distinction que nous allons faire maintenant. Je continue à lire par exemple. Uh, parons pour ir portugais. Vamos agora Qu ce que, que tu ah, ah, okay. as prononcé pour ler Est-ce que tu as prononcé Oui, tu as. Tu as, oui, je vois. Cambia. Quinta sessão. As duas linguísticas opostas em seus métodos e em seus princípios. A oposição entre o diacrônico e o sincrônico se, ma se manifesta em todos os pontos. Por exemplo, e para começar pelo fato mais evidente, não tem importância igual. Nesse, pont nesse ponto está claro que o aspecto sincrônico prevalece sobre o outro. Pois, para a massa falante, ele constitui a verdadeira e única realidade. Também a constitui para o linguista. Se este se coloca na perspectiva diacrônica, não é mais a língua o que percebe, mas uma série de acontecimentos que a modificam. Costuma-se dizer que não há nada mais importante que conhecer a gênese de um determinado estado. Isso é verdade em certo sentido. As condições que formaram esse estado nos esclarecem acerca de sua verdadeira natureza e nos livram de certas ilusões. Mas isso prova justamente que a diacronia não tem seu fim em si mesmo. Pode-se pode dizer dela o que se disse do jornalismo, que leva a todas as partes com a condição de que o abandonemos a tempo. Os métodos de cada ordem diferem também, e de dois modos. A. A sincronia conhece somente uma perspectiva. A das pessoas que falam, e de todo o seu método consiste em recolher-lhes o testemunho. Para saber em que medida uma coisa é uma realidade, será necessário e suficiente averiguar em que medida ela existe para a consciência de tais pessoas. A linguística diacrônica, pelo contrário, deve distinguir duas perspectivas: uma prospectiva que acompanha o curso do tempo e outra retrospectiva, que faz o mesmo em sentido contrário. Daí um desdobramento do método, de que se tratará na quinta parte. B. Uma segunda diferença resulta dos limites do campo que abrange cada uma das duas disciplinas. O estudo sincrônico não tem por objeto tudo quanto seja simultâneo, mas somente o conjunto dos fatos correspondentes a cada língua. Na medida em que tal for necessário, a separação irá até os dialetos e subdialetos. No fundo, o termo sincrônico não é bastante preciso. Deveria ser substituído pela designação, um pouco longa, na verdade, de idiosincrônico. Ao contrário, a linguística diacrônica não somente não necessita de semelhante especialização, como também a repele. Os termos que ela considera não pertencem forçosamente a uma mesma língua. Comparem-se o indo-europeu: este, o grego: este, o alemão: este, o francês: est. É justamente a sucessão dos fatos diacrônicos e sua multiplicação espacial que cria a diversidade dos idiomas. Para justificar a aproximação de duas formas, é bastante que elas tenham entre si um vínculo histórico. Por mais indireto que seja, essas oposições não são as mais surpreendentes nem as mais profundas. A antinomia radical entre o fato evolutivo e o fato estático tem por consequência fazer com que todas as noções relativas a um ou ao outro sejam, na mesma medida, irredutíveis entre si. Não importa qual dessas noções possa servir para demonstrar tal verdade. Assim é que o fenômeno sincrônico nada tem em comum com o diacrônico. Um é uma relação entre elementos simultâneos, o outro a substituição de um elemento por outro no tempo um acontecimento. Veremos também que as identidades sincrônicas e diacrônicas são duas coisas bastante, bastante diferentes. Historicamente, a negrance, na negação francesa passe é igual ao substantivo pas, passo, enquanto que, considerados na língua de hoje, esses dois elementos são perfeitamente distintos. Tais verificações bastariam para fazer-nos compreender a necessidade de não confundir os dois pontos de vista. Em parte alguma, porém, ela se manifesta mais evidentemente que na distinção que vamos fazer agora. Gustavo, valeu, valeu, valeu. Olha, já pegarei logo pelo fim os dois pontos de vista. Não confundir-te. legal. Eu não sou, eu volta a dizer, não sei se não sabia, mas eu não sou linguista. Nem quero ser. O engraçado é que não quer ser. Mas estou a amar este, este livro. Este livro é muito bom. Isto é, é, é Bogotá. É, um, é um dos melhores exemplos de Bogotá. É, é, diga. A, a tela compartilhada sumiu. Já passei vários minutos br brigando em, em busca dela. Pois. É, ela aqui está tá sendo partilhada, Fred. Eu mais não sei dizer. Mas. Gustavo, Jorge, vocês estão conseguindo ver a tela partilhada? Estamos, estamos Sim hum, Pronto. Mas aqui está escrito o D embaixo do, do macaquinho e, e no D não aparece pronto, eu... Fred aquela saída e voltada para a reunião costuma resolver é, e, é talvez seja uma boa dar uma tentada nisso daí é, pode tentar Obrigado. Bom, valeu, valeu Fred por nos botar a par da situação. Uh, pronto, olha, depois já agora eu também quero aproveitar de novo né, para, para destacar os pontos de vista, não confundir-te. O cara fica, eu, eu até, eu, eu já vejo assim, eu entendo o apelo. Um, um agente semiótico, se assim se pode dizer, como eu vejo a ser, ele não confunda as coisas, sempre começa a ficar demasiado tipo, oh, investido lá no, no, naquele trama de sentidos, o cara migra para outro plano qualquer, pronto ah. espero que tenha feito sentido para vocês porque o, o, uma coisa é a sincronia, outra coisa é a diacronia, e a diacronia é super abulativa, a gente gosta tanto de história mas pronto, está então aí o meu comentário. Olha, a gente gosta tanto de história que eu ultimamente tenho usado esta ferramenta semiótica para me ajudar a não ficar. para, não, para me tirar daquela. sabe, daquela fixação lá da história. Eu olho assim, estou a ver uma série, estão né? lá, lá as pessoas na, na série. E, e eu, quando começo assim a ficar muito investido na história, eu só, eu só me preciso dizer assim: significante é o ator. E ao ator não lhe acontece nada. pato, <laughs> Ao ator não aconteceu nada. O ator, ah, estou tão triste, estou tão triste. é pá, foi o melhor dia da minha vida. É, é o significante e o, lá, o, o cara que ele está a fazer o personagem é o significado. Eu pego no personagem e de repente estou todo lá metido na história. Poxa. Fez <laughs> -se sentido para vocês. Para mim, foi crônico ou sincrônico? Muito boa. <laughs> essa daí foi sagaz. Essa daí foi sagaz. Me explica para mim, que é para eu, eu ver pela tua perspectiva. Vai. Aí é com o Jorge. Explicar o quê? <laughs> Nossa, por favor, seja, de... seja sincero. Já é sincero. Não, vamos, vamos, é, o Gustavo está querendo falar. Vai lá, não, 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 não. Pode, pode continuar aí. Você... Brincadeira não se explica. Vamos, vamos, é isso vamos. que eu falo, piada, piada pede a graça quando, <laughs> quando ela é decantada. É, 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 ou, ou, ou vai o gole ou não, né? <laughs> ou, você, ou você entende ou não. Pronto. Hum. <laughs> Hum, olha, eu, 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 pronto, eu pego, pego por aí e vou, vou ler aqui do, do, do resumo. Que não tenho tanto a fazer. Mas sei, nunca vai dar. Então esta, esta é a leitura que eu estou a fazer. Okay? Então, artigo, Capítulo 3, artigo 5. A oposição dos dois métodos. Se eu reinsiste sincronia e diacronia não têm igual importância está aí, está escrito que não têm a mesma importância lá. Hum. para Sussurro é evidente que o aspecto sincrónico tem primazia sobre o diacrónico já que para a massa falante só a sincronia conta isso é como no jogo de xadrez mas não só para a massa falante, é também o mesmo para o linguista. Se ele se coloca na perspectiva diacrónica, ele não mais se percebe da língua. Ai, oh, tá, eu copio para ficar aí bem claro. Sei porque sei, às vezes fica tentado aí. Okay? O linguista faz isto, é, se coloca na perspectiva diacrónica, ele não mais se percebe da língua. Pois não, está a contar a história lá da língua. O que vê é uma série de acontecimentos que a modificam. Massa! Aí, olha, olha como mudou. Sim, num certo sentido é verdade. Que nada é mais importante do que conhecer a gênese de um determinado Estado. Nada é mais importante. Olha que legal! Ai, que briga, Não briga nenhuma! Nada é mais importante. E que massa daí. A gente olha... E eu também sinto isso com a etimologia. A gente olha para a história da palavra e... Caramba, olha o poder que esta palavra tem. Saber das condições que formaram esse estado nos esclarece sobre sua verdadeira natureza uhum. e nos protege de certas ilusões. Isso, contudo, prova justamente... E a diacronia não tem seu fim nela mesma. Ela é serve à linguística sincrónica? Hum. Comentários. A única coisa que me acomete, assim, em, em, enquanto, enquanto percurso de leitura, é eu já in, entendi parcialmente, assim, né? É, especulo possibilidades de motivação dessa supremacia que o societ escolhe na na sincronia perante a diacronia. E aí eu precisaria fazer estudos a mais, né, mas me parece que quando a gente estava lendo antes, né, quando ele aponta aqueles neogramáticos, né, aquelas escolas e tal, me parece que tinha assim em, em conta ali, né, no movimento prévio uma coisa muito forte da filologia, né, a ausência da linguística ainda instalada no nível de, de ciência, essas coisas, e ele, ele pega uma contracorrente, né, e por aqui eu acho curioso, porque às vezes quando ele está falando disso, em seguida ele, ele vai trazendo, né, exemplos, diacrônicos para você conseguir captar bem a sincronia. Igual a gente acabou de ver essa parte que o Fred, o Fred, o Jorge tava lendo ali, né, de trazer o lance do, do francês ali, né, do Paz e tal. E aí eu fico, eu fico, fico vendo, né? Porque para mim tem uma coisa que eu acho que pelo menos eu, eu sou assim, né, meio é, é, não sei se seria caridoso, né, ou, ou assim, né, coração de mãe batendo, de que eu falo assim: tá, tá, para pra que anular uma, né, da outra? É impossível coexistir, não, não tem dois caminhos. Então, eu fico curioso, né, para ver onde que ele vai desaguar nisso, porque quando eu vejo ele escanteando Nossa. algumas coisas, né, de tal, assim, que nem essa daí, por exemplo, né. É, isso, contudo, prova justamente que a diacronia não tem seu fim nela mesma. O que está que nessa nota aí, capeta 99? Era alguma coisa que eu também queria perguntar. Dito de outro modo, a linguística diacrônica não é o fim em si. Ela não pretende simplesmente ficar contando a história das mudanças como que louvando o estado passado ou o progresso alcançado. Ela mostra sim que as mudanças acontecem e o quanto mudou. É funcionou é, é, é só isso não? ela não tem um fim de ah o passado é que era eu vou é ah, é dá para falar, a... falar quase dá para falar a mesma coisa da sincronia né também eu vejo de certo modo estou como... sempre... a notar mais uma vez um desconforto para si, estou a adivinhar é, a adivinhar ah, ok não, não posso afirmar eu nem vejo eu não assim eu sei, sabe o que é que dói menos Sério, essa do Eduardo foi perfeita. Eu vou partilhar com vocês, ok? N esta religião funciona assim, né? Eu eu, eu acho que Pronto. tem uma, um, uma coisa de tipo. Eu acho que quando quando eu estou em movimentos de materiais assim, de cunho filosófico, né, científico e tudo mais, um cara que estava Propondo toda uma estrutura ali, né? Primeira e, e tal, eu, eu acho de bom tom ponderado, assim, né? Outras possibilidades que não estão colocadas, né? Fazer aquela coisa assim de tipo, não, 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 é, um, não é um desconforto, saca? É só uma postura perante certos materiais né, e tal. mas bom, eu, eu acho que isso entra no campo do particular e não, não, não atende, não serve nada assim, a gente aprofundar muito porque era só Olha, até serve. um pouco um comentário eu, eu, se fosse para ajudar eu, até porque eu gostei de estar a pensar com o que tu estavas a dizer, se eu pudesse ajudar, esse lado de, de ver a coisa pela estrutura ajuda o Jorge já mencionou eu, eu trago o Jorge não, não para né, empurrar o Jorge para o mas, por Jorge, tem razão. Quando ele fala do Deleuze, ele diz que o Deleuze era estruturalista. Isto, para mim, no princípio, era completamente abstrato. Deleuze sabia quem era, mas estruturalismo, sei lá, a palavra explica-se assim, não. E uh, depois de agora estar a entrar mais na discussão, já, já vejo que, de fato, sim. Porquê? Porque um livro, um livro, um livro, o último livro do Deleuze gattari na dupla, é, uma, é tirado deste livro. <laughs> é feita uma transposição para a filosofia deste livro. E o que, o que salta à vista é precisamente esse, essa atitude metodológica. Não é? Se o filósofo operar, vai operar onde? O filósofo opera na sincronia. Não é? Porque esse é o, o seu lugar. Ah, outra coisa depois é a história dos diferentes Estados. Cada Estado pode ser um, um, um cara qualquer, claro, um personagem, pode ser o, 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 o famosíssimo Descartes, um, vamos, vamos dizer, um Spinoza, um Leibniz. Mas esses são todos da mesma, da, da mesma era, não é? Assim a gente, assim a gente sente. Ei, espera lá, isto agora é coisa Nietzsche. Basta quando eu digo a palavra, isso coisa. Ei, meu, isso é outra era. Pois claro, é o, é o começo do, de uma nova era então a gente pode ver diferentes estados da língua filosófica. Pronto, gostava. Este é o my take. Mas eu passo ao Jorge. Antes que eu diga demais, porque eu acho que eu posso começar a falar besteira. É, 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 é provável. A este nível é provável, sim. Não, nada disso. Eu só queria é, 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 esse comentário aí. Para o socio, é evidente que o aspecto anos tem primazia sobre o diacrônico. Veja, ele está fazendo uma, uma, uma espécie de. É, uma coisa implica a outra. Tenta inverter. Para a massa falante, só a sincronia conta. E é por isso que o aspecto sincrônico tem é primazia sobre o diacrônico. Né? É, Para a massa falante, a sincronia é a única realidade. Ela não quer saber que a palavra tal e qual sofreu SS, aquela modificação. Isso não entende o, o então é nesse sentido que tem primazia primazia porque o falante só se preocupa só tem e como realidade é a sincronia só, é só é só nesse sentido que ele que ele, é, que ele é, e, e também para massa pra, pra o, o linguista né? se ele se coloca na perspectiva diacrônica ele não mais se apercebe da língua o que vem uma série de acontecimentos. Pronto, é, é só nesse sentido que você ao ir para a diaconia, você perde essa, esse, esse é, é, contato com a realidade que é que, que é a língua no estado atual, né? Eu acho que é nesse sentido, é, em, em termos de, de pesquisa. A diacronia é igualmente importante. né? Ele ele só, ele só coloca essa questão por causa, por causa disso, que para a massa falante só a sincronia conta. Oh, mas olha que o exemplo curioso, talvez, né? pegando bem recente. Se a gente pega assim, para a massa falante só a sincronia conta, é, uma certa questão aqui que a gente tem no Brasil, eu acho que tem um, um pouco pelo mundo também, mas tenho mais claro aqui é, as questões assim que que acometem assim no social que é muito comum nessas questões identitárias e tal né o lance do do impacto da língua né quando você tá pessoas que estão a, a sincronia né ela da, da, do estado da língua para uma pessoa ela ao se comunicar com outras né é, ela já vai trazer uma coisa que gera um ruído, a palavra está se ressignificando, ela está acontecendo diacronicamente. Assim, a sincronia, às vezes, né ela nem existe de fato em momento específico, porque é um campo completamente de embate. E, e eu estou falando isso com exemplo semântico das coisas, né? Então, para a massa falante, só a sincronia conta, assim, em específico, sempre, né? Eu estou trazendo à luz esse exemplo de que há, há uma força da diacronia, do movimento de que certas coisas não se podem falar, né? não, não, não são mais benquistas, né? Ela tem, um, ela tem um, um, um desdobrar na realidade muito forte, porque são esse. esse é, não, não, não há, né, tanto vácuo possível, né, sei lá, do mesmo jeito que uma pessoa pega ali certo campo e fala, não, não, agora hoje em dia a gente não fala mais assim, né, não pode mais falar assim, não, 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 não pega bem mais falar assim. Então já é meio de, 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 diacrônico a coisa ali, né, qual, qual sincronia, né, não sei se deu para Ficar um pouco claro esse tipo de coisa, mas uma força, aí eu vou trazer o que, como, como que eu tenho lidado com isso, né? No campo até da própria coisa. Eu acho que elas não são completamente apartadas, da maneira que o Saucir coloca. Eu sou, eu não são, não são, eu concordo. Não, eu tô... não, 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 são, não são apartadas em questão de uma vale mais que a outra. Assim, agudamente, né? Tipo... É, eu acho que é muito subjetivo, é muito específico do, do, a partir do que, né? Para Pro, a proposta do Socira eu compreendo plenamente, né? Do, do, do porquê desse recorte, e do porquê que ele está fal falando que a que a sincronia tem uma primazia, né? Para o linguista e tal. Eu quero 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 ver os desdobramentos que ele vai trazer mais disso, né? Mas consigo pegar um glimpse ali da coisa, né? mas na uma realidade na palavra. Eu... Palavra. palavra, semiótica que distinção que você faz de semiótica e semiologia nenhuma elas vão dar ao mesmo lugar uma conta a história, uma conta a história continental, a outra conta a história analítica o nome que ficou foi o da analítica é de boa, eu agora não vou reconhecer que, que uhum. funciona melhor para mim funciona Bem, primeiro tenho um montão de gente à minha disposição, quando eu digo semiótica, sabem o que é? Se eu disser semiologia, ficam logo pretencioso. Então eu pego na palavra mais comum, e pego na palavra comum, do jeito que posso entender, e é do, o jeito que estou a entender, é exatamente como o seu senhor se está a descrever. É esta atitude metodológica bem clara, bem demarcada. Bem demarcada, não confundir, meu, não faz atrás das histórias, meu. Sim, elas são boas, a gente já sabe. Eu, eu sei que é bom. É bom demais. Qualquer história que vocês me possam contar, tenha valor para vocês. Eu, eu já estou a antecipar. Eu vou gostar. Porque faz faz sentido é, é assim é, é, é que legal a gente, adora, a gente mas tá até cara, o agora meu, mas tá até o agora vamos vamos ver se vamos ver se se vai fazer sentido talvez a leitura você está falando assim né a gente adora história e tal não sei o quê então a sincronia seria o agora né para eu poder dizer deixa me refletir agora um... É, porque você está falando que essas outras coisas são história, né? E você está falando das diacronias. Então a sincronia seria agora. Estrutura. Estrutura. Então a, a, a estrutura ela não, não, não existe no tempo. É tipo isso. É, é, a estrutura é atemporal. É um é, recorte. É um, é um recorte é um é um que tu fazes, porque precisas de fazer esse crônico crônica diacrônico isso tem isso é do Cronos é, então, então... A, a, a estrutura a, a estrutura ela está sempre a se modificar em qualquer tente fazer assim tempo tender a, a, a zero né? e, e esse momento é o momento agora é o momento agora que que está acontecendo em na, na uma determinada é, no determinado idioma né por detrás do idioma, tem a né? Então, na idioma, existe uma estrutura que está sendo aqui, certo? E ela está sendo continuamente sofrendo mudanças e essa mudança que afeta a sincronia, que a sincronia está aqui. A sincronia é esse sim, exatamente em sintonia, Sintonia é vem vem disso. É de semelhante. participação, não é de isso, participação? Tá em, em, está em harmonia com o tempo presente, né? Assim, quando... Isso isso que é o agora, sim. né? Em certa medida. E o diacrônico ele é ele é o, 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 uma outra coisa dessa, né? O diacrônico é, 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 a, é a, a, a olhar para trás e, e a modificação. E essa coisa ele trouxe do essa coisa do da geologia. Do, da geologia, mas assim, a, a... sim, tem as camadas, né? Uhum. <laughs> Ele também fala das camadas geológicas. É, eu acho que a... sincronia e, e, e diacronia, assim, né? Esse, essas coisas são eram presentes na, na geologia, assim, na época do Saussure, né? de ter um peso, é, lembra? É, agora, o, o, que, o que o falou é muito... É, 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 mas é isso mesmo, a sincronia faz referência a uma a estrutura a, ao sistema como deveria de associar de e a diacronia faz referência à mudança operada em elementos certo? assim você operou um, uma modificação que a, a, a modificação nunca é na estrutura a modificação é no elemento e aquele elemento causa uma reverberação na estrutura inteira é, é, é esse o sentido de, de de sistema em social e estrutura posteriormente né nesse o que eu queria dizer era ele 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 diz assim nesse texto que a gente leu que as a vem, vem um termo é, é, do, do, do grego e se e espalha nas outras línguas né a, a essa coisa de uma língua nascer da outra isso é uma referência à diacronia, né? Você vai modificando os, os, os elementos, tá, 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 e de repente aparece outro idioma. Aconteceu isso é, com o português, com o latim, né? e com o ibérico que se falava ali, né? Essa, essa coisa. Então, é, são as mudanças no, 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 no vulgo latim, latino, que, que tornou possível o português do jeito que a gente fala hoje, né? É nesse, acho que é nesse sentido que porque... Mas sim, tem, tem tempo, porque a cronia, né? Cronos, ele não. Ele não. Isso. Ele não, não é? Perfeito. Claro que tem. Tempo. Isso é todos em os termos. Isso, em conjunto, isso, em conjunto, ah, A gente erda os termos. Como é que não havia de ser em conjunto? É até um em, em coletividade com o passado. Mesmo que o cara queira ser mais absoluto com a sincronia e dizer X. Mas vai ter que respeitar que o objeto que está a usar para descrever o código que está a falar é a língua que herdou. Sim. Não é? Diante de história feliz. Fez sentido para vocês? História feliz é. Tá bom, ok. Leva lá a taça. A primazia é o que conta, porque é o que. É oh. o é a estrutura. É a estrutura naquele estado. A gente quando corta assim, a gente faz estrat estratigrafia. Não, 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 na língua é isso que a gente vê. Opa, olha aí. Havia um estado antes que se chamava latim. Depois veio outro que era o galaico português. Mas tem um agora chamado português. Caramba, é. é, é demonstra bem a cuidado que se pode ter e sim há diferentes estados há uma comunidade como um todo assim se pode dizer mas há assim uma, uma coletividade que de fato acorda que aquele é o jeito de usar como é que vai saber é na, aí o cara vai para a fala o cara entra na fala se quer estudar a fala vai estudar a fala mas já não está a estudar a língua a instância particularidade, particularizada da língua, aquela específica, o idioleto. Hum. É muito massa para a frente, porque o resto está, está, está já no livro, né As di, diferenças metodológicas. Há duas maneiras pelas quais as duas ordens diferem em seus métodos. Talvez assim fique mais simples. Bora ver, bora ver como é que elas diferem nos métodos. Bora só ver. Sincronia: O método sincrónico consiste em recolher o testemunho dos sujeitos falantes. Olha aí que legal, bora ouvir. Bora ver o que os caras estão a dizer. Uh, a sincronia não conhece senão uma perspectiva, como tal. Para que na sincronia se saiba o quanto uma coisa é uma realidade, se torna necessário e suficiente investigar até que ponto essa realidade existe para a consciência dos sujeitos. Diacronia. O método diacrónico deve distinguir duas perspectivas, a prospectiva e a retrospectiva. São duas. A linguística diatrónica, diacrónica linda com a língua através do tempo, como tal, tem de estudar sob duas perspectivas: a prospectiva que segue o curso do tempo e a retrospectiva que recua no tempo. Hum? Uh, o, o, a segunda maneira. O método sincrónico se foca numa única língua. Ok? Bora lá ver, está a ver, Numa única língua. Na medida em que tal seja necessário, a linguística sincrónica demarcará dialetos e até mesmo subdialetos. Estamos a falar de linguística, right? A rigor, o termo sincrónico não é suficientemente preciso, pois não tem por objeto tudo o que é simultâneo. Hum, olha aí, não é? Não tem por objeto tudo o que é simultâneo, tudo, para incluir tudo. Seu objeto é sim o conjunto dos fatos correspondentes a cada língua. Fatos linguísticos. É o acúmulo desses, desses fatos. O termo mais correto seria, talvez, idiosincrónico. Hum. Do lado diacrónico, o método diacrónico não necessita de se ater. A uma única língua. Olha aí. Hum. A linguística diacrónica considera termos que não pertencem necessariamente a uma mesma língua. A rigor é justamente a sucessão dos fatos diacrónicos e a sua multiplicação espacial, que cria a diversidade dos idiomas. Olha aí, tão, tão, tão redondinho que fica. A sucessão é justamente a sucessão dos fatos diacrónicos e a sua multiplicação espacial. O método diacrónico não tem que estar preso a uma só língua. A linguística diacrónica considera termos. Ela não, ok, bora, bora ver, olha como acontece no alemão. É, é, é o que a gente vê aqui o professor a fazer direto quando está a dar exemplos, não é? Bora ver, olha, o, no indo-europeu, sim, no sânscrito, tal, no, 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 no latim, Y, e depois o outro Z. Hum. Há algum comentário? Por aqui não. Por mim, a gente. Não sei se tem mais na... no resumo. Ou a gente vai isso foi, foi assim por ter. Foi assim aquela, foi por paz, assim, por, ah, sabe aquela, ah, sabe aquele alívio que o cara sente quando entende finalmente, ah, sabes? Ou o cara sentir isso como, como, como uma coisa assim, tem de aprender, hum, por obrigação. Opa, eu falei e coloquei para mutar aqui, sem querer. É... Da minha parte, não. São dois métodos, right? São dois métodos. É, então, não, eu, eu, tô, eu, tô, eu tô acompanhando, assim, tranquilo, né? Trago uma, alguma outra coisa a respeito disso, porque é, é como. Como venho me apercebendo, né? De algumas coisas apenas. Mas. Tô, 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 tô curioso para ver como. Como ele anda, né? É curioso, assim, né? Daqui. Igual a questão do. do arbitrário, né? Quando a gente tava lá atrás comentando e tudo. <laughs> tá lá, tá, tá junto com ela, porque é o imutivado. Sim, tá lá. É, então, é aí tudo. depois, assim, né? Parando ali para retomar e tal, né? E, porque fica do, da maneira que ele coloca pra gente, né? A gente porra, pondera, né? E fala, porra, e aí vai pensar na. No sentido de arbitrário mesmo, né? A gente teve uma conversa aquela vez lá, posso, né? Tipo... Posso dar o um exemplo. É um exemplo como hum. eu imagino, espero que seja bom. Eu, eu assumo, para mim, funciona. O agente semiótico. O agente semiótico, right. Olha para, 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 para a estrutura, né? E olha como tira uma fotografia. Se tu reparares, quando, quando eu faço isto, eu, eu já saí do fluxo do tempo se assim se pode dizer eu já não estou alinhado porque faço um, um corte ali na é? determinado right estou acompanhando analiticamente ah não e até mais coisa metodologicamente é, eu, eu fico... é para eu analisar eu... o objeto eu já tenho que me abstrair a ver e eu vou retratar tá ah. e quando eu estou tô... A retratar, talvez a ver, eu estou a, a retratar o quê? Os planos estão assim, se tu rodares para tu veres, tu estás, tu, tu estás a ver o estado da língua, funciona, para a Ei. língua ou para qualquer história, é isso assim que eu estou a ver, qualquer história, Gustavo, a explicação é uma boa história. Eu, eu fiquei aqui a pensar o seguinte, com que o que o Jorge acabou de trazer, né, quando ele estava comentando, sobre a sincronia é da estrutura, e a diacronia é dos elementos, e aí a diacronia está na sincronia, porque a estrutura é composta de elementos, né? E, e aí eu acho que fazer essa distinção de tipo, tirei a foto, tô na estrutura. E, e eu acho que é o seguinte a gente só consegue compreender os elementos né só consegue montar coisas e tal é, se não tiver assim né investido neles olha posso dar a dica não fica sim, investido sim. neles fica já se embora já se embora porque é, o cara o, o Gustavo... entra o plano da, da história tipo o cara começa e tipo de repente eu, eu torno um filme olha eu estou a olhar assim a ver o, o a Matrix né o Neo e de repente eu sou o Neo Ok? Tu acreditar. Hum. O Gustavo, só lhe só, só fazendo um comentário sobre isso. A diacronia é o elemento. Não, a, a sincronia olha elementos também. A, é. Que, que, o que isso, isso, faz, isso que eu fiquei bugado um pouco. É, a diacronia faz é estudar a modificação do elemento. Mas a sincronia olha para elementos também. Você vai ver eu tenho todo elemento o tempo todo olhando para elementos. Porque, porque como é que você é, olha para um signo? Mas o signo hoje, ele sofreu modificações, ele veio de, de longe, né? Mas isso não, não importa para a sincronia. A sincronia está querendo entender qual é a participação em termos de valor daquele elemento num determinado momento. A diacronia olha para o que aconteceu para ele chegar ali. Mas os dois se preocupam com o elemento. Não, não, não vejo por que não. Tá aqui, tá aqui. Sim, é, é, é mais a é né? É provavelmente enquanto participante de uma, de uma estrutura, né? lembrando que não existe esse termo estrutura aqui, né? Tá? Livro. Não, isso, isso é isso. Essa estrutura yeah. foi criada depois. Ele é... usa sistema. Foi o Jacobson? Acho que foi. Acho que foi. Eu acho que é, é um deles. Acho que é do Jacobson. Mas para tô... pô, meu, a história da coisa é tão legal. A história, a história dela é tão boa. Expresso, eu eu vejo esses caras todos com um bando provincial. de cachaceiros, sabe? Eu vejo esses caras Ai, não. não sei por que, cara. Eu, quando eu olho para os estruturalistas, posteriores associados, eu vejo um bando de cachaceiros. Não sei por que, cara, ficou isso na minha cabeça. Eu uma uh, imagem, uh, uh, cara. George, George. Os caras sentavam assim para beber no barbe, cheio de nem irmão. Porra desse sistema, cara. nossa estrutura, cara. <laughs> é. E ajuda muito ver assim, olha, eu vou partilhar com vocês. Outra vez, o exemplo que possa ajudar-te. Eu estou a olhar para a história que estou a ver, ok? E eu já estou todo investido nela. Não, não faças isso, ah, tão estúpida. Já estou tipo, a sentir lá dentro de toda. E eu, significante: o ator, a atriz. Significado: o personagem, o o personagem está a fazer. Ok? Eu, quando estou a fazer isto, eu já me estou a abstrair. Da história no seu valor na estrutura, ela tem as coisas têm valores, têm valores. Há coisas que a comunidade naquela altura dá valor. O pão traz felizmente pão e não uma pedra. E por aí em diante, qualquer exemplo desse funciona. Até aqui vocês devo para seguir. Fez sentido, estou a dizer. fez é, eu eu só fico um pouco a pensar em cima dessa questão cara é, quando, deslo... quando tu ficas, quando tu de... eu vou de brincar com a palavra desloca tu descolas quando tu descolas ficas deslocado um cara muito descolado é um cara deslocado é, eu só falei isso como uma riqueza é, eu, eu, eu eu só vejo um pouco da questão hum disso da história, da, da questão da sincronia e diacronia, assim, né, como, como outra coisa, me parece que um é como se fosse uma... Puta, vai ser redundante pra caralho, mas é o que tá tendo na cabeça, assim, né, é como se fosse a história acontecida, né, nessa questão das modificações, né, é, é, é ridículo até falar isso, história acontecida, mas calma que eu vou trazer o outro lado, enquanto que a sincronia é uma história objetiva é uma história é, eu, eu vou pegar o gancho um pouquinho um pouquinho do que que bota a estrutura na que... tua construção e vai ver é o que vai resultar mas a estrutura é uma é uma é uma, é uma história ali né que o cara que o cara faz é, é em cima da coisa é. né alguém pode alguém que pode criar uma outra história também né e e pode tal. ser o paradigma então, tipo... se quiseres pode entender isso como o paradigma. isso um pouco nessa então é, é é por isso que eu fiz assim né tipo é, história factual da coisa né e uma e uma história objetiva assim né de tipo é, eu vou pegar a imagem do, do que o socílio nessa passagem que acabou de ler depois eu queria voltar no texto até para reler o que, que ele falou do jornalismo lá Uou. é, é muito bom. ele ele, tem, ele tem, tem, uma, tem uma coisa dentro do jornalismo que a gente costuma brincar que a gente é um, um historiador do agora, né? O repórter é um historiador do agora, né? Quando é focado na, na objetividade, né? Todas essas coisas e tal. E o historiador, ele tá locado em um outro lugar. E aí, por, talvez por paralelo dessa imagem que ele trouxe, né? E de estar tá refletindo em cima, assim, sem ter nenhum nenhum posicionamento grande, em pensar um pouco da sincronia, né? A, a diacronia e tal, entendendo já esses aportes. Eu, eu vejo como uma, uma uma história super objetiva assim, né, do do que, que ele vai colocando, né? Ah, é, mas isso prova justamente que a diacronia não tem que ser o fim em si mesmo. pode pode dizer dela o que se disse do jornalismo, que leva a todas as partes com a condição de que o abandonemos a tempo. Ah, tá vendo? Como dialoga minimamente com o que eu estou falando, né? Com a ideia objetiva, né? Enquanto que o jornalismo pode derivar a gente para mil coisas, né? Se a gente na linguística, pega exatamente o lead, que o lead vai dar os membros ali, né, da estrutura, né, do órgão completo, quando a gente pensa a estrutura, que, a sincron... que é o objetivo da sincronia, é um pouco nisso que eu penso, assim, né, da história objetiva, já que a história é dada o estado da língua ali, situacional, né, sincrônico e tal, mas eu estou com eu, eu assim né com salta, um salta, salta do barco salta do barco salta do barco assim que puderes <laughs> abandona é, a eu, tempo eu... Abandona a tempo eu, até nem gostei do jeito que eu disse tudo bem o o, o Titanic está afundado Ok não há nada a fazer não é podes continuar a dançar até o fim sim porque não porque não, não havia de poder com quanto né sai saias de lá sai a tempo tá bom é, eu, eu primeiro preciso enxergar o iceberg. Você pode estar enxergando, eu não estou ainda. Dia né? de dia de, Escolhe tipo, o que, que eu vou fazer? Olha, hoje vou fazer dia massa. Ah, eu, eu para mim, para mim por enquanto tá totalmente Com é de dado ter. de que não há, não há um problema das duas conviverem bem, assim, ó, não tem. Apesar do socile estar tá falando que outras coisas, mas o Socirio é o e eu sou eu, né? <laughs> é aquela coisa. Mas bora, vamos, vamos ler depois o, o mais um aí, que acho que, não sei, tem mais 10 minutos, não sei se tem que tempo aí, além das 9. Hum. Oh, valeu, Gustavo. Tudo bem, bora lá voltar para o, a apresentação. Então, para terminar, não é? Este o artigo, aqui na, na minha apresentação: Outras oposições determinantes. Vejam lá, que engraçado. Se o senhor acrescenta que há ainda. Outras oposições mais marcantes. A antinomia radical entre o fato evolutivo e o fato estático tem por consequência todas as noções relativas ao fato evolutivo ou ao fato estático. São, na mesma medida, irredutíveis entre eles. Não dá para convergir as duas visões, não façam isso. Como explica Sassurro? Daí que o fenómeno sincrónico nada tem em comum com o diacrónico. Daí, pronto, por essa razão, pois A. O fenómeno sincrónico é uma relação entre elementos simultâneos. Como o Jorge disse também, olha aí, tem elementos nos dois. B. O fenómeno diacrónico é a substituição de um elemento por outro no tempo. E aqui na nota 100, vou lê-la na ordem. Cada substituição correspondendo a um acontecimento. Cada substituição é um acontecimento. O acontecimento é essa mudança maior. Na prática, a gente. E, o, hum, bem, e, e o acontecimento que Deleuze aproveita, né? O livro é todo é, tirado é do outro. É... O livro é todo tirado do outro. E é, é exatamente nesse sentido. O, o acontecimento, veja só, o acontecimento, o evento, é uma mudança. Qualquer no, no, na, na estrutura, né? e implica uma mudança importante na estrutura. Está assim, acontecendo. Quer dizer, nem, nem, nem precisa ser importante, basta ser uma mudança. Não tem, não tem uma questão de avaliação. Né? Isso, isso, isso. Uma isso. mudança qualquer modifica a estrutura. Isso que é exatamente essa definição de acontecimento em Deleuze. É impressionante. Né? É impressionante. E, e essa observação foste tu que fizeste e eu quero já uh, louvar. Porque, partilhando com o Gustavo e o Fred também, não é que é tão, tão legal ver assim, um livro é tirado de cola do outro, mas no melhor das, das formas também. Porque o livro do Saussure, vocês não têm dúvida alguma que é coletivo, right? Mas também o do Deleuze e Gattari. Right? Também. Também é coletivo. Vocês dizem, ah, foi a mão do Deleuze? Foi! E então? A mão do Sussurro não escreveu este livro. E aí? O que é que, que, que a gente vai escolher? Pronto, quer levar uma mão? Leva lá a mão. Não, vou impedir. <laughs> Leva! Hum. Eu, eu, eu prefiro, desta mente. para mim, eu, eu acho mais, mais entusiasmante olhar para a estrutura. Claro, o cara depois fica um odd, the odd, one out. Gostava de dizer em francês, mas o cara que fica, é aquele que é, ah, ok, é o Sócrates que parou. O cara está ali parado há tanto tempo e não sai. No exemplo seria, imaginem vocês me verem. Eu, eu já partilhei com outras pessoas, partilho aqui. Eu vi isso acontecer no, no shopping em Recife. Não exagero. Estavam lá outras pessoas, eu, eu sei que elas testemunham. Eu vou para meditar como tinha aprendido na altura de olhos abertos. Estava lá, lá à espera da pessoa com quem fui e fico sentado. Estou só ali, de olhos a, abertos, a descansar sobre o que quer que esteja a acontecer. Estou a ver, estão pessoas a passar, claro. Estou a ver tudo isso, estou a ouvir os, os sons, aquele zum zum, aquele zum zum. Depois de um tempo, até, até legal, porque é assim, tipo um som branco, legal. Meio, meio hipnótico. E eu estou ali. Só assim. E estou tanto tempo que eu começo a ver os Zunzum à minha volta a mudar. E as pessoas estão a começar a olhar para mim. Há mais gente à volta, tanto que vão chamar o segurança e o segurança vai falar com comigo. E o segurança. O, o, o senhor está bem. Eu estou, estou muito bem. Eu ficar assim, mas uh, o que é que o senhor estava. O que é que estava a acontecer? Eu? Hum, nada, eu estava a meditar. E ele. Ah. Ah, tá, tá. E aí, como é? Hum. é o, o, eu estava olhando, eu estava me... para a estrutura, de certa maneira. Assim. O que me incomoda um, um pouquinho nessa, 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 nesse primeiro slide aí, nesse, nessa primeira parte do slide que é, é o, o fato estático. Né? em socio O que não é estático? Está em modificação oh, tempo não, mesmo, não. é uma fotografia, mas é como se a língua fosse. Entende o que eu quero dizer? Ele traz esse termo estático tem muita necessidade saber não é estático mas né? sabe... é momentâneo né mas, momentâneo é, talvez é, atenderia melhor é estático palavra... é estático é, é, é muito ruim. ruim é muito ruim é, é e o boa evolutivo boa. também né mas na época dele o estava é, consagrado essa coisa do evolutivo como posso substituir né, evolução, é? né? e que porque ele, ele usa esse termo de evolutivo como se usava na época dele que a recepção da darwin que né? Que se, se, se consagrou esse termo evolução que tratava não era exatamente isso, né? Estamos melhorando, não estamos melhorando, estamos nos adaptando. Eu tenho, sei lá, isso é autopromoção. Né? Eu, como eu tive uma, uma, um, um acidente, eu, eu nasci morto, então eu, eu passei cinco horas para um oxigênio em alta pressão para para ressuscitar, então deve ter perdido milhões de neurônios. Aí eu fiquei sem controle de, da capacidade de absorver e de coordenar novas ideias, novas informações, fiquei totalmente, assim, é, é, não seletivo, sabe? Então, com cinco anos de idade, minhas irmãs comentaram uma para a outra, Fred tem uma maneira sistemática de acrescentar cada coisa que ele aprende e atrelar no que ele já sabia, uhum. tá? Eu me lembro como se fosse hoje, fotograficamente massa. desse papo das minhas irmãs. Realmente foi isso. Eu desenvolvi uma habilidade. Que as pessoas normais não é. têm, porque são mais é seletivas. É então, é eu, eu saio é ah, pegando tudo que está no ar, sabe? É Eu tô andando assim na rua, eu vejo um clipe de papel que está no chão e pego e, e, e prendo alguma coisa. Esse último salto eu eu vi, do Felipe você, ver, tá no... é oh, se você estiver falando com a gente, você está no mudo, não sei se você está numa chamada ou está com outra pessoa, o KP. Que bom, porque na gravação ficou. Só vocês é que não ouviram aqui. Na gravação ficou, tava tá o microfone. Aberto. Tá dando retorno. O seu tá dando retorno, porque acho que tem alguma coisa. Fala, fala alguma coisa, KP, para ver se tá indo. É, e agora não tô conseguindo mais nenhuma. Base. Ô, Fred, rapidinho, só fazer um, um comentário sobre esse tipo de coisa. É. Astrologicamente. Um, dois, três. Agora, agora tá de boa. Tá. É astrologicamente, era, era, astrologicamente do, eu voltei que o Fred tinha passado para fazer o mapa dele. Você tem uma condição que a gente chama de recepção mútua entre teu Mercúrio, que é o planeta responsável pela, pelo mundo das ideias, né, e um dos da da memória, e das outras coisas. A recepção mútua é quando um planeta está num signo e aí ele o, o signo sempre tem um planeta que é dono, né? É, todo o planeta estará num signo, obviamente. Mas ele pode estar no signo onde ele, é, onde ele é o dono, ele está no próprio domicílio, ou ele vai estar no, no domicílio de outro. Então você tem Mercúrio no, em Capricórnio, que é regido por Saturno. E você tem Saturno em Virgem, que é regido por Mercúrio. Então um chama o outro, né? Quando ele não está no próprio domicílio, e quando fica nesse ping-pong, né, então, Mercúrio no signo de Saturno, aí chama Saturno, Saturno num signo de Mercúrio, chama Mercúrio, isso é chamado de recepção mútua, então, a coisa de armazenar, né, o Saturno, ele é o planeta responsável, né, pela, pela profundidade e pela temporalidade, né, e aí um Saturno que chama Mercúrio, ele faz essa condição, né, de tipo uma... Mercúrio concatena, né? Pega a ideia ali da coisa e tal e joga para uma força saturnina, já que ele está num signo de Saturno, né? Então ele vai fazendo estrutura, ele vai alocando essas coisas. Saturno, ele ao invés de ficar parado no próprio lugar, ele devolve para Mercúrio, né? Então tem essa essa natureza de recepção mútua entre um e outro. não ocorre um trocadilho, é em termos cognitivos. É chumbo grosso, né? Porque Saturno hum. é chumbo. Saturno é, é chumbo, exatamente. Pegar, né? pegar, né? <laughs> é assim, é um chumbo grosso. Olha né? aí, quantidade. Ótima, é Ótima analogia. Ótima analogia. Ótima analogia. Isso cansa para caramba, velho. Dá um desgaste de energia. Peraí, peraí, peraí. Eu tô ouvindo umas afirmações engraçadas. O que, é que dá um desgaste de energia? Porque é, é pesado, né? É cansativo. E uma coisa curiosa, okay. Capricórnio e Virgem são okay. dois elementos terra. Então ele tem uma coisa, assim, né? De, de um peso mesmo, sabe? Uma coisa assim, ela... Diferente de se você tivesse uma dinâmica acontecendo num elemento ar, né? No elemento fogo e tal. Ele tem... É terra chama terra que chama terra, que chama terra, que chama terra, que chama terra. Que chama terra. Então a coisa ela é muito Essa... calcificada, né? Esse Capricórnio no meu céu astral. Eu com vocês, tô... É uma <laughs> tragédia. trago, quer dizer, cabra, tá, bode, é uma tragédia, porque me, me sobrecarrega, me desgasta, me faz... É, é uma ciclopedia de humor tremenda, mas... E eu vou levando. Ontem foi dia 5, né? É, Isso. É, um, um aniversário de 26 anos de uma das minhas mortes. Que eu, eu sempre disse, desde 98, que eu digo que eu devia ter me suicidado em 98, porque é absolutamente impossível sobreviver. Essa... De uma maneira sadia e, e a, a, alegre, assim, otimista, depois que morreu a minha segunda mãe, que era minha irmã, em 98, 5 de março de 98. Aí, eu, essa sobrevivência foi de arrombada. Não devia ter sobrevivido, devia ter cuidado do, do baiacu naquela época. Agora eu tô, tô a fim de pegar coragem, pegar o carro, chegar no Pina. Sabe onde é o Pina? Hum. Eu estou com voz? Estou com voz ah, ou não? Isso é onde é o Pina. O Gustavo talvez não. Sei sim. É. Ah, sim. É, Mas... é, um, é um bairro é perto de Boas é Entre Brasília de e Teimosa e Boas Aí, no Pina, é, é onde. É um, uma das praias onde meus, meus pais iam para comprar peixe camarão e tal, saindo do barco, assim, direto do barco, do, do, do tanque lá, do depósito do barco, para a nossa geladeira, sem nem passar por um congelador no barco, tá? Aí chega num... num na mistura de, de todos os peixes que, que vêm na rede, eu peguei uns baiacus, que é como o, o, o amigo mais genial que eu tive na vida, e foi o primeiro dos quatro que morreram, é, ele ele resolveu o problema com, aos 19 anos. Fred, é, eu tenho, já... que, tenho que sair, desculpa, é que a minha hora está... Verdade. E eu, como já, já, já ouvi essa história do Freddy. Quero empatizar, Fred, Não é uma coisa que eu conheça de fato como o Fred conhece. Não. Então eu respeito Sabe muito a, a vezes, sua dor. Quantas vezes é mais potente a a, a tetrodotoxina em comparação com o cianeto de potássio? 30 Sei. vezes. É muita, é muita vez, é muita vez. É, Fred, e, lamento e, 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 mesmo, e, lamento. Eu morreu numa viagem lisérgica, uma, uma viagem psicodélica. Se uma eu, tô, eu posso resumir o que o Fred me está a dizer. O Fred meio que me está a dizer. Gostava de achar alguém que me pudesse auxiliar a morrer durante uma trip de ácido. É, hum. exato. Fred, como, escutei. Como que... é. É. E Timothy Leary, é, é ele sempre tomava LSD, né? Eu vou falar em Timothy Leary. Já, Fred, já, ele, já, já. É por acaso, sim. América, é por acaso que ele sim. Ouvi. vir, falar. Ele, ele, ele não não propriamente suicidou, mas ele ficou na internet durante é, nos primórdios da internet, né? ficou na internet se comunicando com todas as os... pessoas que ele tinha contado, e. Lá, né? é, enquanto morria, descrevendo a morte dele. Como Pinduca fez. O Fred, na, na tem isso, escrever, isso, né? isso, isso é verdade. Arranja o vídeo se houver ou oh, gravação. Se o Fred achasse. Oh Gustavo, tu já sabias desta história? Eu não. Esta especificamente? Não. É. Ah, já conhecias, Gustavo. Olha, eu. Peço para partilharem lá no grupo, nos grupos onde acharem que devem partilhar. Quanto a mim. Gustavo, eu vou-te pedir, podes me mandar, podes-me mandar o relato do, do bate-papo? Do. Do bate-papo. O, o log? Consigo. Manda-me. Ele... Estourou. Perdeu. <laughs> é. É. Pode deixar, vou mandar já aqui. Zero. Eu tenho aqui e aquilo é suficiente. Esse, esse é Gustavo, é que está falando. É. Então eu vou vos deixar, yeah. pa, pa, pode ser. Olha, grato, Fred. Fala, fala lá se tem meditações, né? Um abraço, valeu. É e Gustavo. Ah, manda, muito legal teres, também, teres vindo hoje, estares aqui. Eu já... Sim. Estava melhor. Eu, tava, entendo, a, eu, entendo, tava, eu vi essa mensagem Olá. depois de ontem, eu é, só lá. não mandei um, um salve, porque já é direto aqui a hora que eu estava vendo. Eu falei, já dou um oi de lá. Minha salve tá mas aí, a olha aí. Minha salve tá aí. <laughs> tu mostras o teu saúde. Estou aqui. Olha aí. salve é vivo. Salve. Estamos aí. Saúde, Sou Sô. Sou Para eu, sou Sô, que você mandou ali. Na igreja. É assim que a gente faz, ok? Mas é assim é, que que é, que é gente... Se quiseres fazer de outro jeito, podes fazer também, vai dar igual. Nós aqui é que vamos, Sô Sô É, Sô Sô. Cê Você fala oi, oi. Fala oi com o Sossurro yeah, right. e, e tchau com o Ferdinand. Sossurro, Sossurro, sossurro também, que massa. Vici Sossurro. Então, olha, um abraço grande para vocês e... Abraço, até.